Eita, gente, que o Rodriguinho ficou puto, viu? Não só ele, como a Vanessa Camargo também. E o motivo foi que o Bin venceu a prova do líder, se tornou líder e ele deu a pulseira do Na Mira do líder. Ele tinha que dar para quatro pessoas e aí ele deu para o Davi, a Isabelle e o Rodriguinho e a Vanessa. E aí, Vanessa, ela ficou tipo assim, sem entender, já que ela tem aproximação com o Bin, né? Mesmo com algumas desavenças, e que o Rodriguinho também é bem próximo dele, e ele também levou o Rodriguinho para o VIP. E aí Vanessa disse: "Eu não entendi. Cara, como assim?" Rodriguinho disse: "Espero que seja estratégia, porque se não for, ele é um falso do caralho." Pô, o cara anda comigo e tá me dando uma punhalada dessa pelas costas? E aí, gente, que acha? Tudo em Reality te trouxe mais uma notícia. Se você gostou, então já vai se inscrevendo, deixando seu like e ativando o sininho para receber todas as notícias e também comentando muito.